Nós vivemos num mundo de constantes transformações, novas linguagens, novas tecnologias, nova forma de se vestir, mas o que é bem verdade é que uma coisa nunca muda, essa é a palavra de Deus. E eu quero te convidar a estudar a palavra de Deus junto comigo, através da lição da Escola Sabatina e do bom do Espírito de Profecia na linguagem de hoje. Vem comigo, eu sou o pastor Cedric, trabalho aqui no IACS, e nós vamos juntos transformar as nossas vidas.